Oi, gente. Esse é mais um episódio de Vagamundos, o seu podcast de viagem. E esse quadro que a gente está trazendo hoje é um quadro de diário de bordo, que a gente está tentando fazer quando a gente vai viajar e tentar dar dicas para vocês e também contar um pouco do que aconteceu na nossa viagem. Bom, essa viagem foi para a Grécia, foi em outubro do ano passado, e eu gravei quando eu estava lá, mas muita coisa aconteceu e eu não consegui postar. Mas eu vou contar um pouquinho para vocês. Bom, a gente fez toda a preparação para viagem, locou acomodações lá, alugou quadriciclos, fez um monte de passeios, um monte de coisas. E mesmo com todo o planejamento, foi uma viagem cara e saiu um pouco do nosso orçamento. Mas valeu muito a pena, a gente adorou. E recomendo muito o destino, a Grécia, que tem vários possíveis destinos, mas a gente foi para Atenas e a gente foi para Santorini também. E depois, se alguém quiser alguma dica de onde a gente foi e tal, tem no meu blog. E a gente também pode responder aqui, você só deixa um comentário que a gente pode responder para vocês. Bom, então vamos começar com o primeiro dia. Bom, o que mais me marcou nesse primeiro dia da nossa viagem, com certeza, foi o fuso horário. Daqui do Canadá para lá são 7 horas, o que até pode não parecer muito, mas na prática é muito. Então a gente chegou lá às 10 da manhã, mas era como se fosse ainda 3 da madrugada aqui. E foi muito difícil, assim, para a gente se adaptar. Então nesse primeiro dia, quando a gente chegou, a gente foi para o hotel. Na verdade, era um apartamento que a gente alugou lá e a gente tentou descansar um pouco para ficar preparado para o dia seguinte, né? Para a gente começar a ver as coisas. Um ponto alto desse primeiro dia, com certeza, foi a comida, além de ver já de longe a Acrópole, porque a Acrópole, como todos sabem, fica no topo de uma montanha, então é vista de vários pontos da cidade e para mim assim foi bem emocionante ver finalmente a Acrópole. Bom, lá a gente queria almoçar, barra, jantar, não sei que horas era, no Leônidas, que era um restaurante que tinha uma ótima avaliação em todos os sites. Então a gente andou bastante para chegar até lá, a gente achou uma mesa, conseguiu ser atendido. E aí a gente olhou para o lado e a gente estava, na verdade, no restaurante do lado, não estava no Leônidas. Enfim, comida também era boa, mas foi uma mancada grande, assim. Lá a gente provou algumas delícias da culinária grega, como a moussaka, que parece um escondidinho de carne moída com batata e berinjela, e o pastitsio, que provavelmente eu não sei falar, mas que para mim também parece um escondidinho, mas só que no lugar da batata é macarrão. E também o melhor calamari da minha vida. Até hoje eu só tinha comida milanesa, e ele não é a milanesa, ele é só frito e vem com a tinta da lula junto no prato para a gente comer, assim. Foi diferente, eu gostei e com certeza foi o melhor calamari da minha vida. Nesse dia a gente também fez uma visita rápida ao Little Cook, não consigo falar, mas é um bar temático que tem lá e na época era outubro, então o tema era Halloween. Achei muito legal mesmo, e a gente até acabou voltando lá. E vale ressaltar que se você tem tipo pavor de palhaços, não vá no banheiro, porque eu não tenho problema nenhum com palhaço, mas eu tava me sentindo mal lá. Tipo, era muito apertado e muito palhaço em tudo que era canto. Então foi assim, eu só imaginei, tem gente que tem pavor de palhaço, né? Então ia se sentir muito desconfortável naquele lugar. Bom, o segundo dia foi dia de finalmente conhecer a Acrópole. Foi lindo e eu quase me emocionei, porque quem me acompanha no blog sabe que eu sou muito emocionada, mas também eu tenho esse sentimento de que eu penso quando eu era uma criança, eu via isso na TV e eu queria muito ir para esses lugares, mas eu nunca achei que realmente um dia eu fosse estar lá. Então esse foi mais um desses lugares que eu me senti assim realizando um sonho. Porque quando a gente é pequeno, de uma cidade no interior, sem muito dinheiro para viajar, assim, parece algo fora da realidade, né? Mas na verdade, então quando isso acontece, quando a gente realiza esse sonho, é bem incrível, pelo menos para mim. E assim,
É gigantesco, é imponente e tem tanta parte destruída que me faz pensar tanto, nossa, que necessidade é essa de que o invasor tem que ir lá e mostrar que é mais forte e destruir tudo, sabe? Então eu fiquei com esse sentimento muito pesado lá, porque realmente, qual a ideia deles? Nossa, que lindo, vou destruir. Então, tipo, a Acrópole e também muitos lugares na Itália aconteceu o mesmo. Eu sei que os gregos também invadiam lugares e destruíam, mas enfim, dá esse sentimento de pra quê? Qual a necessidade disso? Nessa parte da viagem, eu também pensei o quão sortuda eu sou de ter encontrado no meu marido um ótimo companheiro de viagem. Eu sei que é meio clichê falar isso, mas, gente, é muito importante ter um companheiro de viagem que tá na mesma vibe que tu, sabe? E que gosta de fazer as mesmas coisas que tu. Eu já viajei com gente que, meu, tava em uma vibe completamente diferente. Que às vezes queria ir em museu, eu queria ir em um museu, mas a pessoa queria ir para um pub e passar a noite toda bebendo, e daí no outro dia de ressaca. Não é o meu estilo. Eu acho que a gente pode unir as duas. Ah, vamos no museu, vamos sair para se divertir também, mas a gente não vai desperdiçar tempo. E o meu marido é bem na mesma vibe, isso é muito bom. E além da Acrópole, nesse dia a gente também visitou a Ancient Agora, que é tipo aquela parte perto do Coliseu, lá em Roma, que mostra como a civilização, como as pessoas realmente viviam naquele tempo. Assim, como eram as casas, as habitações, um pouco da organização social deles, eu achei bem interessante. E à noite a gente foi jantar no Tizio, que é um restaurante que ele fica numa cobertura de um prédio, e ele tem uma vista premiada assim para a Acrópole. Então a Acrópole toda iluminada e a gente podendo ver aquilo do alto foi bem legal também. E foi muito cênico, assim. Eu recomendo. E não é o único restaurante que tem com essa vista. Existem outros restaurantes. Depois a gente acabou visitando outros também. Mas esse era bem pertinho e tinha um preço razoável, assim. Não era absurdo, não era muito caro. E o que fica de dica para eles é que eles esquentem a quinoa. Porque a gente tava jantando. Acho que eu peguei salmão com quinoa, e nossa, o salmão tava muito bom, mas a quinoa tava assim praticamente congelada, não sei, não tava quente, eu não gostei tanto assim, poderia ter gostado muito mais se tivesse quente, ou pelo menos descongelada. E o terceiro dia foi um dia de muita, muita andança. Porque a gente teve um casal de amigos, o Gui e a Ana, eles tinham ido para Atenas, também para Grécia, e passado em Atenas um mês antes, e eles deram a dica para a gente da gente comprar um ticket combinado, que dava acesso a várias atrações, talvez 9, 7 atrações, eu não sei, muitas, muitas. E a um preço muito acessível, acho que a gente pagou 25 euros. E se a gente fosse comprar separado, isso ia dar muito mais. Talvez a gente tenha pago um pouco mais nos tickets, deixa eu ver. Eu acredito que foi esse valor. Não, foi 45 euros cada. Mas mesmo assim, valeu muito, muito a pena. E a gente tinha acesso a todos os sítios arqueológicos. E então a gente tinha bastante coisa para ver. Um dos pontos altos desse dia foi o acesso ao Museu da Acrópole. Que ele tinha o Museu da Acrópole, basicamente ele guarda as esculturas, as peças de cerâmica e vasos, muitos muitos artefatos encontrados na Acrópole. Então ele tá lá, eles estão no museu. Então são, eu acredito que sejam 3 pisos ou 4 pisos com muitas coisas. E lá estão as originais, e o que me chamou mais atenção foi que onde eles têm uma réplica apenas, eles fazem questão de colocar a peça original está no Museu Britânico, foi roubada por eles. E tipo, é muita coisa. Se vocês verem assim o tanto de coisa que tá faltando que está no Museu Britânico, é absurdo, é assustador.
quem sou eu na diplomacia mundial, mas eu acho que seria de bom tom para o Museu Britânico, para os britânicos devolverem isso para a Grécia. Mas isso não vai acontecer, a gente sabe, né? E também é engraçado que quando eu tive lá, é claro que eu não conhecia a Grécia ainda, eu estava em Londres pela primeira vez, acho que foi em 2017, e na minha cabeça, quando eu fui no Museu Britânico, que eu amei, fui inclusive duas vezes na mesma viagem, eu pensei, nossa, como isso pode estar certo? Olha, eles têm templos gregos dentro do museu, sabe? É muito absurdo. E eu pensei, como que os países permitem isso, né? E é isso, eles não permitem. Foi roubado mesmo, séculos atrás, é claro. Mas países como a Grécia, o Egito, tem essa grande briga com os britânicos, que fizeram o mesmo que muitos outros povos, e também que os próprios gregos, quando invadiram a nova terra, roubaram, destruíram, enfim. E além do museu, a gente visitou muitas ruínas, tipo do Templo de Zeus, que é gigante, imponente, mas tem pouca coisa de pé ainda. A Hadrian Library, que é gigantesca, uma biblioteca imensa, que mostra como a cultura era importante na sociedade grega do passado. E em todos esses dias a gente fez tudo a pé, que foi uma média gigantesca de quilômetros rodados, tipo de 15 a 20 quilômetros por dia. E quando eu escrevi esse relato, eu estava sentada no aeroporto de Atenas com as minhas panturrilhas latejando, realmente com dor, porque eu andei muito e eu estava numa fase bem sedentária da minha vida. Eu estava trabalhando online de casa e então foi bem puxado para o meu corpo, digamos assim. Além disso, nesse mesmo dia que a gente foi no Museu Britânico, a gente resolveu assistir a um drama grego. Uma tragédia grega, desculpa. Uma tragédia grega que chamava Medeus and the Friends from Athens. Tipo, e foi espetacular. Foi um teatro a céu aberto e foi nas redondezas da Acrópolis, no topo de um edifício também. Então, o fundo da peça era a Acrópole, toda iluminada, e os atores eram muito, muito bons e eu amei. Foi um achado, assim. Eu e meu marido, a gente estava andando lá perto da Acrópole e a gente viu um cartaz anunciando a peça, e a gente pensou, ah, a gente está aqui, por que não assistir uma tragédia grega, né? Foi demais mesmo, foi uma experiência muito, muito legal. E ter a Acrópole de fundo foi um ponto a mais. E a gente teve mais um dia em Atenas ainda, e vale ressaltar que já 4 dias já foi demais, assim. Poderia ter ficado só 3 e ter visto tudo. O quarto dia, então, a gente aproveitou para comprar lembrancinha de viagem, para comprar algumas coisas que a gente queria ter comprado e não tinha tido tempo, e para passear mesmo. E de diferente, a gente viu a troca da guarda do palácio grego, não é do palácio, do parlamento grego, desculpa. E é bem diferente de tudo que eu já vi, assim. Porque parece que eles estão dançando um balé meio esquisito, assim. E aí é diferente, eles erguem. Enfim, tem um vídeo se vocês quiserem ver, mas eu achei diferente de tudo que eu já vi. E se eu pudesse traduzir em duas palavras, seria um balé esquisito. E tava muito quente esse dia, muito, muito quente. Tava 39 graus. E os outros dias a gente pegou tipo 20, 22, 25 nos mais quentes, mas nesse dia tava assim absurdamente quente. E então, basicamente isso em Atenas, recomendo muito, principalmente se você gosta de história, é um lugar que você tem que visitar. 4 dias achei que eu não precisava. Eu preferiria ter ficado um dia a mais em Santorini do que 4 dias em Atenas, mas valeu muito, muito a pena mesmo. Adorei, recomendo, e quem sabe um dia eu volte lá.
E a segunda parte do nosso diário de bordo na Grécia é Santorini. Santorini é mesmo tudo aquilo que a gente vê e sabe sobre a cidade. Não deixa nada desejar, entrega tudo e deixa o cliente satisfeito. Geralmente, quando se pensa em uma Grécia mais turística, logo vem a imagem de Santorini na cabeça. Aquelas casinhas, em sua maioria pintadas de branco, as igrejas com os telhados azuis, o azul escuro e cheio de brilho do seu mar. E é exatamente essa visão que você terá passeando por lá. Principalmente se o destino for Ia, a vila mais famosa da ilha de Santorini. Para ir, para Santorini, a gente tem várias opções. A gente pode ir de balsa, pode ir de avião, pode se teletransportar, mentira. Mas a nossa opção, o que a gente escolheu foi avião, porque era barato e era rápido. A balsa até parecia interessante, mas era muito demorada. Demorava tipo 6 a 8 horas e a gente não tinha assim esse tempo para perder. Então a gente foi de avião, foi barato. E foi rápido, rapidíssimo. Dizia que ia levar 50 minutos, mas a verdade é que em 30 minutinhos a gente estava em Santorini, pronto para curtir tudo que Santorini tinha para nos oferecer. A verdade é que se a gente tinha economizado um pouco em Atenas, tipo, a gente tinha feito café da manhã no nosso apartamento, assim, uma delícia, e o meu marido ele ama cozinhar, então foi muito bom, mas também foi para economizar. Mas se a gente tinha feito isso em Atenas, a gente completamente esqueceu o conceito economia quando a gente pousou em Santorini. Aquele sentimento de só se vive uma vez aflorou na gente e a gente queria fazer tudo que a gente pudesse no solo grego. Então a gente abriu a carteira e saiu gastando enlouquecidamente, mas não me arrependo. Quer dizer, um pouco me arrependo, mas foi muito legal. A gente fez muita coisa bacana mesmo, experiências diferentes. E é isso aí, só se vive uma vez. Depois a gente tem que viver com as consequências, né? Mas é verdade, a gente só vive uma vez. E nesse primeiro dia a gente encontrou o AJ e a Megan. Eles são nossos amigos aqui do Canadá. A gente morou com eles antes da gente comprar a nossa casa. A gente alugava o basement deles. E então eles estavam em lua de mel na Itália. E eles foram encontrar a gente em Santorini para passar os últimos dias deles e da nossa viagem também. E então a gente alugou uns apartamentos lá, que era tipo um apart hotel, assim, que tinha jacuzzi, piscina, tinha uma vista linda para o oceano. E era bem aquele estilo que a gente estava procurando, casinha branca. Foi muito, muito massa mesmo. E o lugar era muito confortável, muito bonitinho, muito legal, assim. E a gente se divertiu bastante lá, mas eles demorariam um pouco ainda para chegar, umas 2 horas, eu acho. Então a gente tinha essas 2 horas livres, e a gente resolveu alugar um quadriciclo para ir conhecer a ilha melhor. Quando eu morava na Irlanda, eu lembro que muitos dos meus amigos eles foram para a Grécia, eles alugaram motocicletas. Eu sempre quis fazer isso, mas eu sou meio medrosa, então eu preferi pegar o quadriciclo e foi muito bom. Mas eu e o Rory, o meu marido, a gente é muito perdido às vezes em viagem assim. Tipo, a gente vai para ir no Leônidas, acaba parando no restaurante ao lado, mas a gente também se perde muito mesmo com o GPS. Então a gente queria ir para uma praia chamada Perisa ou Perissa, e a gente estava com o GPS, mas a gente virou numa curva errada e a gente pegou uma descida que era tipo o Rio do Rastro, para quem conhece Santa Catarina, cheia de curva, cheia de curva muito fechada, e a gente com quadriciclo e foi chegando, ó, é claro, descendo, né, pro oceano, pro mar. Foi chegando em uma praia, mas aquilo era horrível, não era uma praia bonita. Aí eu falei assim: ah, isso aqui tá estranho. Aí a gente olhou no mapa, a gente chegou no porto. Então a gente teve que subir tudo de novo e finalmente chegou em Perissa, que é essa praia. A principal diferença da praia com as praias brasileiras é que a gente tá acostumada a areia branquinha, fofinha e tal. A gente de Santa Catarina, né? Porque os gaúchos, eles não têm muito disso. Mas a gente tá acostumada com isso. Mas chegando lá, a areia era formada por pequenas pedras vulcânicas arredondadas e era assim muito diferente de tudo que eu já tinha visto.
Já tinha visto praias parecidas, mas aquela era realmente singular. Gostamos muito da praia. A gente pôde notar assim que a praia era pra gente muito rica. Se sentia um pouco deslocado lá. E a gente não ficou muito porque a gente queria voltar, porque os nossos amigos tinham chegado. Então a gente ficou um pouco por lá, tomou um refresco perto da. Tomou um refresco, parece a minha avó falando. Mas tomou uma bebida ali perto da praia e tal. E voltamos, foi divertidíssimo. Aprovo, vale a dica de alugar em um quadriciclo. E aí, quando a gente chegou, a gente foi almoçar mais uma vez, comida divina. Santorini, os restaurantes mais caros do que em Atenas, assim, quase o dobro, o mesmo prato, assim, bastante caro mesmo, mas delicioso, vale a pena, mas se prepare. E a gente ficou em uma parte da ilha menos cara, porque ia é mais caro, a gente ficou no outro lado. Então, depois do almoço, a gente tinha comprado o ticket para uma degustação de vinho, Santo Wines, que é a vinícola, que é uma das vinícolas da ilha, e lindo demais. A gente provou todos os vinhos, tinha tábua de frios também, se a gente quisesse comer alguma coisa. E me chamou a atenção que o vinho de lá, ele é um vinho diferente, porque a terra é muito árida, tem muita atuação vulcânica, então os nutrientes encontrados pela planta, pelas videiras, pelas parreiras de uva, videiras também, são diferentes de outros ou regiões do planeta. Então o vinho é bem diferente e a maioria dos vinhos é vinho branco, não tem vinho tinto, e foi aprovado. E o ponto alto dessa vinícola é que fica na costa. Fica de co... Como eu vou explicar isso? Fica no topo de um cliff, e aí o fundo também é o oceano, aquele mar maravilhoso. O pôr do sol foi incrível. Então fica a dica também para vocês visitarem a Santo Wine, que foi muito, muito bom. E no dia seguinte seria o último dia do Rory com a gente, porque ele tinha uma reunião de trabalho em Londres, na Inglaterra, então ele teria que ir um dia antes. Então ele quis acordar cedo para a gente ver tudo o que podia. Como eu comentei, a gente estava do outro lado, não em Ia, e a gente, assim, era legal, mas não era tudo aquilo, parecia. Então nesse dia que a gente resolveu sair para explorar mais a ilha, a gente viu que a gente também estava explorando no lugar errado, que a gente não estava na costa, na parte que tem as casinhas brancas, que tem a descida até o porto, pro mar e tal. Então a gente finalmente achou isso. Lá tinha os burros, que também tem uma passagem interessantíssima com os burros e a minha pessoa. Mas enfim, a gente passeou por lá de manhã. À tarde a gente tinha um passeio, uma excursão de barco pelo mar, pela costa ali de Santorini, da ilha de Santorini. E foi muito bonito também. Foi uma pena que a temperatura tava assim, não tava muito quente nesse dia, tava 21 graus ou 19 graus, alguma coisa assim. Então tava frio, a gente não pôde entrar na água. E bem, a gente visitou algumas partes que a água era vinha de vulcões, então era uma água quentinha assim, mas também não entrei para dizer para vocês se vale a pena ou não. Mas foi muito bonito também. A gente pegou um pôr do sol mais lindo da viagem, eu acho. E tudo nesse barco, nesse catamarã, era all inclusive. Então tu podias beber e comer o tanto que tu quisesse. E eu achei assim que teria menos gente no barco, porque pelo preço que a gente pagou, eu achei que seria menos gente, seria mais privado, assim. Claro que ainda mais tinha muita gente, uma galera no catamarã, umas bêbadas lá dançando em cima das mesas. Mas foi legal, foi legal. Mas eu acho que eu tava numa vibe diferente e aquilo, aquela quantidade de gente podia ser reduzida um monte para mim, para eu ficar mais confortável. Mas valeu a pena e, como eu disse, o pôr do sol foi lindo, as paisagens eram lindas. Mas eu gostaria que tivesse sido um pouco mais privado, assim. Mas foi legal. Aí no último dia em Santorini, o Rory teve que sair cedo para pegar o avião para ir para Londres, e eu fiquei sozinha com a AJ e com a Megan, e era o dia que a gente ia para Ia,
que é a parte realmente mais linda de Santorini. É maravilhosa. É tudo aquilo que a gente vê nas revistas. Nas revistas, que é antiga. É tudo aquilo que a gente vê em tudo que é mídia. É aquilo. E sem Photoshop, é a vida real. Lindíssimo, emocionante. Uma mistura de caos, porque é cheio de turista, mas ao mesmo tempo de paz, porque é aquelas casinhas brancas e o mar e a brisa, realmente maravilhoso. Mais uma vez, a comida fantástica. A gente escolheu um restaurante de frente para o mar, o que não é difícil lá, e foi muito bom. E nesse dia, antes da gente ir para Ia, eu resolvi que a gente deveria andar com os burros. Descer com os burros até o mar. E na minha cabeça foi assim: ah, tá na chuva pra se molhar, tô aqui, vou fazer o que todo turista faz. E convenci o AJ e a Megan que seria uma ótima ideia. Então a gente foi, porque a gente queria descer. E é um monte de escada, assim, muitos degraus. E a gente pensou que o burro realmente seria uma boa ideia, então a gente pagou e foi descer. No momento que eu botei a minha bunda em cima do burro, eu pensei: o que que eu tô fazendo aqui? Como eu disse, são escadas, então os burros têm que descer as escadas, e de um lado é pedra, de outro lado é um precipício. Então tu tá em cima do burro, tu não tem comando nenhum dele, e ele vai galopando, descendo, então tu tens que se segurar para te não cair de cara no chão. E a minha reação foi começar a rir desesperadamente e gritar. Tanto que o condutor dos burros, perguntou para mim se eu queria descer, mas não podia descer. Eu não tinha condições de descer também. Enfim, continuei, fui até o fim, mas não recomendo. Primeiro, tá bom toda a história, coitado dos burros e tal, mas fora isso, não é bom. Talvez subindo fosse melhor. Mas descendo, não recomendo. Tem vídeos engraçadíssimos da minha descida. Depois de eu descer do meu burro, ainda fui atropelada por outro burro, quase machuquei minha cabeça. Então, não recomendo de forma alguma. Mas estando lá embaixo, foi onde a gente pegou um barco rápido para ir para Ia. E essa parte, sim, eu recomendo. Eu deveria ter aproveitado mais Ia, eu deveria ter ficado mais dias em Santorini. Meu Deus, não sei onde eu estaria hoje se eu tivesse ficado mais dias em Santorini, pois eu ia gastar ainda mais. Mas, gente, só se vive uma vez, né? Mas é isso. Então, resumo da ópera. Adorei a Grécia, foi fantástico. Tive várias experiências agradabilíssimas lá. Recomendo a viagem. E é isso, foi uma viagem curtinha, só 8 dias. Mas valeu a pena e deu para dar uma fugida da vida aqui, que às vezes a gente fica meio entediado. Então fui para lá, aproveitamos e é isso. Se tiver oportunidade, vá para a Grécia.